E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô muito de boa. Hoje, galera, não tô tão de boa, por quê? Hoje, galera, eu tava aqui em casa e eu tava dando uma olhada, assim, nas câmeras de segurança que eu instalei. Afinal, gostei muito dessas câmeras, sabe? Porque ficou bem legal, assim, eu consigo olhar pra casa inteira, tipo, de qualquer lugar, sabe? As câmeras são muito top. E eu tava ali editando meu videozinho pra postar pra vocês e tal, quando de repente olhei assim, mano, tinha uma pessoa passando pela rua. E essa pessoa, vocês vão ver quem que é e o que que aconteceu com essa pessoa. Eu vou mostrar aqui antes, galera. Eu queria perguntar pra vocês aí se vocês gostam desses vídeos que eu trago atualizando aqui, trazendo essas informações pra vocês que acontecem no meu dia a dia. Comenta aqui abaixo aqui, ó, o que que você acha. Se você acha legal tá trazendo isso. Vamos colocar uma metinha aí, ó, de 100 mil likes nesse vídeo aí. E lembrando aí também, se você não for inscrito ainda, não esquece de se inscrever aqui, porque todo dia tem vídeo novo, 11 horas da manhã e 5 horas da tarde. Ativa o sininho de notificações e fica ligado, porque todo dia tem muito vídeo top no canal. Voltando ao assunto que eu tava falando, eu tava aqui dentro de casa, né, mano, editando meu videozinho, quando de repente eu vi uma movimentação ali na rua e era o meu vizinho passando ali na frente, tá ligado? E tipo, como eu tava ali trampando e tal, eu peguei e chamei meu amigo aqui que me ajuda a filmar. Falei, meu, vamos pegar essa cena, porque é o vizinho macumbeiro, é o vizinho bêbado, aquele que veio aqui na frente, já veio aqui antes, chamou a polícia, ele já tentou me ferrar já, sabe? Era aquele próprio vizinho. E mano, na hora que eu vi pela câmera de segurança que ele tava subindo a rua, eu já peguei e saí pra fora filmando tudo. Se liga o que que aconteceu com ele, tá ligado? Lembrando que tipo, eu não gravei pra zoar ele, na verdade, eu gravei pra gente ver o que que ele ia me falar. Afinal, ele tipo, esse cara, ele andou me ameaçando, ele fez a macumba ali no portão, sabe? Eu tô meio cabreiro com ele, por isso que a gente acabou filmando. Mas bom, se liga na hora que eu tava aqui dentro de casa e saí pra fora e encontrei com ele. 2000 anos depois. Vou ali na frente, vou tentar perguntar pra ele. Fernandinho, você pega e fica escondido aqui na garagem filmando. Se caso der algum BO, você pega e vai lá e filma na cara. Mas fica escondido aqui dentro filmando, beleza? Vou perguntar pra ele o que aconteceu, mano. Ele vai ficar bravo. Mas... Tá vindo lá de baixo ainda, tá vindo em câmera lenta, velho. Só Deus sabe o que aconteceu com esse cara. Ele tá vindo, mas tá vindo numa velocidade que parece uma tartaruguinha. Tipo, ele tá de muleta, tá ligado? E com a bota. Vou perguntar pra ele o que que aconteceu com ele? Vamos ver o que que ele vai falar. Ô vizinho! Ô vizinho! E aí, tá tudo tranquilo? Não, tá não, merda, né? Fui atropelado por uma moto, uma bombada. Como assim? Me pegou, cara. Tava atravessando a rua, surgiu um maluco do nada e me atropelou. Quebrei o pé aqui, tá? Ixi, melhoras aí pro senhor, hein? Tá doendo. Parece que quando o senhor deseja mal pra alguém, o negócio volta mesmo, né? Mas quem? Eu desejei mal pra alguém? Ah, você vê que você falou um monte de coisa já pra mim, né, velho? Não, era só a gente. Mas se você precisar de alguma ajuda, algum remédio aí, é só você me avisar. Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Já tô bem tratado, já tá calcificando. Só que é duro, né? Muleta, pé engessado. E ainda acho que isso aí é coisa que o senhor desejou de mal pra mim, né? Porque você lembra o que você fez aqui na câmara de segurança aqui? O quê? Da macumbinha de leve que o senhor fez? Que macumba? O senhor veio aqui, rapaz, colocou um frango e uma pinga e umas velas aqui no portão de casa? Eu sei lá de macumba, cara. Eu não entendo disso, não. Eu sou cristão. E o senhor tem que parar de fumar também, vizinho. Você vai morrer, velho. Bom, morrer todo mundo vai, né? Até o senhor uma hora vai. Tá pensando que não, bonitão? Então, mas vamos cuidar da saúde, né? O senhor já tá de idade aí, ó. É, mas agora tá bom, tá? Foi tratado, tá engessado. É só tomar cuidado. Principalmente com os motoqueiros, né? Esse porra é meio então, maluco. Então o que você fez? Pulou na frente da moto? Não. A moto me pegou a hora que eu tava atravessando. Pô, vizinho, não faz mais isso aqui que você fez aqui na porta de casa, não? O que que eu fiz aqui? Você veio aqui, fez macumba aqui na porta. Ó, eu não tenho, não entendo desse negócio de macumba, não, cara. O que eu... Sabe o que é?
Sem macumba aqui na porta, tá? Porque senão depois acontece as coisas ruins com você. Entendeu? Você sabe o que, que é esse negócio ruim que aconteceu com você? Isso você que é a macumba que você fez que voltou pra você. Isso é que é ruim. O quê? Toda vez que a gente começa a conversar, dá nisso. Dá nisso o quê? Você começa a me acusar de coisas que eu não fiz. Mas meu amigo, tem câmera ali, ó. Câmera ali de segurança que filma essa cara sua, entendeu? Não, é uma... Você achou um cara parecido comigo e tá me usando pra fazer pra me incriminar, não né? Não preciso disso, tem sua cara lá. Só pra me encher o saco, tem né? Tem sua cara lá, entendeu? Então só não faz mais isso aqui, pelo amor de Deus, cara. Ó, eu tenho família, minha família ficou preocupada, entendeu? Você vê que fez aquela macumba lá, aquele negócio de bebida. Minha mãe chegou desesperada em mim, falando assim, Mike, toma cuidado, porque ele fez macumba pra você virar o corpo, você vai começar a beber, você não vai parar mais de beber, entendeu? Ô, Mike. É Mike. Então, Mike. Mike. Então, é com I, caramba. Sei, então sei. Fala meu nome certo, né? Eu sei, Mike, fica tranquilo. Ó, é o que eu te falei, ó. Lembra que eu te falei que meu filho tava voltando de viagem? Ah. Meu filho não tem essa paciência que eu tenho, não, viu? Ele tá vindo aí. Paciência do quê? Ele disse que vai querer conversar. Tem alguém lá fazer agora. Macumba na porta da casa de vocês? Ó. Então, daí vocês não tem o que reclamar, porque ninguém tá fazendo isso. Deixa pra lá. Deixa eu te ajudar aqui, rapaz. Ah, rapaz, dá aqui, olha. Vem aqui. Para, velho. Pega ali, ó. Você só pega a muleta ali, ó. Tá caindo aí, rapaz. Vamos tomar cuidado. Pega. Só, chega. Já deu por nós. Galera, vocês viram que o vizinho pelo jeito se machucou e enganou? Tipo, o cara não gosta nem de receber ajuda. Vamos subir lá no quarto que tá um pouco frio aqui pra me falar um pouco com vocês sobre isso. 2 horas depois. E bom, galera, depois disso tudo eu voltei aqui pra dentro pra falar um pouco com vocês sobre isso. Que o negócio do vizinho, galera, esse vizinho, ele é muito estranho, sabe? Lembrando que eu não fui lá falar com ele pra, tipo, pra pisar nele, pra querer humilhar ele, nem nada, por ele tá passando ali machucado. Eu fui pra gente ver se era ele mesmo e se ele ia falar alguma coisa igual ele tinha falado antes pra mim. Porque antigamente ele tinha até me ameaçado e tal, ele falou que o filho dele ia voltar de viagem, que o filho dele ia vir atrás de mim, ia arrumar encrenca. E que era pra mim tomar cuidado, porque tem muita gente que acaba se machucando quando acontece esse tipo de confusão, sabe? Ele realmente, tipo, me ameaçou. Pra mim, isso aí foi uma ameaça. Então ele é um cara que a gente tem que tomar bastante cuidado, entendeu? Não é um tipo de pessoa que você pode pegar e dar bobeira por aí, que ele pega e te acaba com a sua vida, entendeu? Ele pega e vem aqui, fez macumba ali na frente. E ele falou pra mim que não fez a macumba que tava ali na frente. Ele falou que não tinha nada a ver com isso. Falando que eu tinha colocado gente pra se parecer com ele, pra falar que era ele que fez isso. Mas galera, no vídeo tem a cara dele, entendeu? Tem a cara dele no vídeo, eu mostrei a cara dele, eu vi a cara dele, entendeu? Só que a cara dele, eu coloquei aquele negocinho assim, ó, pra reservar a imagem dele, pra ele não poder pegar e me dar um processo, né? É verdade. E tipo, o máximo que aconteceu foi eu flagrar esse cara bêbado e ele me persegue o tempo inteiro. Só dessa vez que eu fui atrás do vizinho, só dessa vez que eu fui atrás. Todas as vezes ele que veio até mim, entendeu? Então, mano, eu tô em paz, tá ligado? Não quero treta com o vizinho, tô de boa, vizinho. É, pra quem veio aqui em casa, fez macumba ali na porta, realmente, tipo, a gente não sabe. Quando você deseja mal pra alguém, isso pode pegar e voltar pra você de uma forma, assim, muito forte, sabe? Então, não é bom você pegar e ter inveja do próximo. Você não pode querer o mal de ninguém, não pode querer que ninguém se dê mal só pra você pegar e se der bem. Isso não existe. Não existe porque não adianta você ter inveja e depois a vida pegar e te cobrar, entendeu? Você querer o mal de alguém que nem ele fez a macumba, porque ele queria o meu mal, entendeu? E eu não sei. Às vezes pode ser que isso aconteceu com ele só porque ele fez a macumba ali na frente. Vai saber. E depois de tudo isso aí, dá pra gente até ver que foi muito bom mesmo ter colocado câmera de segurança aqui em casa, né? Bom, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, já sabe, deixa o likeão aí. Vamos bater 100 mil likes nesse vídeo. Carimba o dedo like aí, hein? E lembrando aí, ó, pra quem não tem a blusa ou a camiseta do canal, vai no meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Garante a sua, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando super rápido. Beleza? Bom, vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui!